A gente é o que a gente quiser, a gente acredita no que a gente quiser. Nada mais estabelece verdade, nem a biologia mais. Nós vivemos o tempo da auto-verdade. Verdade é o que eu acredito. E se você não acredita no que eu acredito, você é mentiroso. Você é mau caráter. Nós perdemos a competência para dialogar, para chegar ao denominador comum. Na verdade, estão atrás de ter razão. Por que que hoje nós fazemos tanta questão de termos razão? Para mim, autoafirmação. Prefira a paz em detrimento da razão. Eu estou absolutamente convencido que essa necessidade de se ter razão o tempo todo, a gente entra no litígio porque não consegue estar em si, da angústia se retirar para si, então a gente se retira para o outro. Como com o outro a gente não consegue mais conversar sem brigar, perdemos a competência para o diálogo, sempre termina em litígio. No litígio a gente quer ter razão. A gente não está atrás da verdade, a gente quer vencer. Aí você conversa com gente que você ama, cara. Você fala assim: irmão, isso aqui é uma garrafa d'água. Como nós vivemos o tempo da pós-verdade, eu chamo da auto-verdade, é uma garrafa para você. Para mim não é uma garrafa. Eu não tô lembrando. Tem um garoto que faz umas piadas com essas questões que dão brigas hoje, né? Hoje tem aí os binários, não binários, trinários e não sei o que, são, sei lá, cento e poucas sexualidades. Inventaram isso aí e agora é verdade, virou verdade absoluta. Aí ele bota o vídeo de uma pessoa que diz assim: eu fui rotulado pela sociedade como menina porque eu tenho vagina, mas eu me identifico como homem. Aí ele, o fulano, foi rotulado pela sociedade como homem porque ele tem um pênis, mas ele se identifica como não binário. O fulano foi identificado como tal, mas ele se identifica como sei o quê. Aí aparece o menino e fala assim: eu fui rotulado pela sociedade como homem e gordo, mas eu me identifico como um Fiat 147. Não há unofobia. E falei: meu Deus. E se ele falar que é um Uno 147, você não pode mais discordar do cara, ele é um Uno 147. A gente é o que a gente quiser, a gente acredita no que a gente quiser. Nada mais estabelece verdade, nem a biologia mais. Nós vivemos o tempo da auto-verdade. Verdade é o que eu acredito. E se você não acredita no que eu acredito, você é mentiroso. Você é mau caráter. Nós perdemos a competência para dialogar, para chegar ao denominador comum. Então, nessa incompetência para o diálogo, o que nós buscamos é vencer o outro. E às vezes a gente está numa batalha tão grande que a gente pergunta: meu Deus, onde é que a gente vai chegar depois dessa batalha? Os que estão pelejando sabem que não vão chegar a lugar nenhum, a não ser na realidade que eles vão se perder um do outro. E às vezes são irmãos de sangue, são pais e filhos, são amigos de infância, gente que ajudou outros a se formar, ajudou na formatação do caráter, mas por causa de uma ideia dessas doidas que pululam na sociedade, eles brigam e não estão atrás da verdade, estão atrás de ter razão. Por que que hoje nós fazemos tanta questão de termos razão? Para mim, autoafirmação. Eu estou absolutamente convencido, pelo que eu ouço todos os dias em gabinete, pelos litígios nos quais eu sou chamado a mediar, pelo que eu vejo na produção dessa sociedade, você que tem mais de 30 vive em treta, você que tem mais de 40 vive em litígio, você que passou da juventude vive de lacração, é difícil achar um desses que esteja sociologicamente ajustado, que esteja familiarmente ajustado, alguém que esteja no lugar que deveria estar a essa altura da vida. Você não vê gente ajustada nesses negócios, quase que 100% desajustados. Para você que está ajustado, você vê essas lutas intermináveis e onde não há nem vencedor nem perdedor, só há feridos. Você diz assim: meu Deus, por que que essas pessoas estão brigando? Para você é uma incongruência, você não faria isso jamais. Aí, isso é uma garrafa, para mim é um fusquinha, tá bom. Vai lá beber água no teu fusquinha, tá tudo certo. Posso beber água no teu fusquinha? Claro, eu bebo água no fusquinha.
Beleza, irmão. Pronto, acabou, resolveu o problema. Mas não. Aí você vai ter que convencer o cara que isso é uma garrafa. Aí você não para para pensar, meu Deus, eu vou ter que convencer esse sujeito de que isso aqui é uma garrafa? Quem é o maluco, irmão? É ele ou é você? Fala a verdade. Se você acha que você tem que mostrar o óbvio do óbvio para um sujeito, e você gasta do seu precioso tempo tentando fazer isso, quem é o doido? Ah, pastor, é um fogão. É, irmão? Tá bom, é um fogão. Vamos tomar um cafezinho, irmão? Vamos, deixa ele com o fogãozinho dele lá. Pronto. Acabou. Mas você já parou para pensar por que que você gasta tempo querendo convencê-lo que isso aqui é um fogão? Por que que você gasta tempo tentando convencê-lo do óbvio? É porque quem não está bem é você. Não está bem porque você não está valorizando o seu precioso tempo. Podia estar beijando a sua mulher na boca. Podia estar brincando de boneca com a sua filha. Podia estar jogando uma pelada com o teu filho. Podia estar indo tomando um picolé com a tua família. Podia estar dormindo, irmão, babando, vendo uma série. Você podia estar fazendo qualquer outra coisa na vida, mas não, você está ali convencendo o sujeito de que a garrafa é um fogão. Então evite brigas desnecessárias, prefira a paz em detrimento da razão. Ame mais o sujeito do que a ideia dele. Porque hoje em dia querer o sujeito, a ideia é quase impossível. Ou tu fica com a ideia dele ou você fica com o sujeito. Com os dois não dá, irmão. Não tem jeito.